Participa na luta Libertação Nacional. Fidelis Esteban será lá. Volve bem, deles. Geografia. Falecido. 03-03-1971. Mate, 29 de novembro de 2024. Matibian Fidelis Esteban Serang Lai Lamegua. Dia 2 de dezembro de 2024. Lacuona é uma dia kida honara Fidelis Esteban Serang Lai. Dia aldeia Lamegua. Depois de missa, requeia a igreja catedral, Baupau. Outro, se continua a rodiba, presta homenagem a Icos e cemitério, Tirilolo, Rodihalo, cerimônia fúnebre Icos. Profile. Matibia Fidel Esteban Serang Lai, Morisia Rai Atambua, Indonésia, e Lorong, 3 de março de 1971. Matibian atual, idade 53 anos. Matibian Fidelis Esteban Serang Lai, Wangusi, Sr. Agustino Talulafo, falecido. Senhora Juliana Semores. Matibian Nudar Oang, Darua, anak kedua, Usi Mawaling Naihitu, Petorua Manilima. Matibian Ahun estudo e ensino primária. Continua pré-secundária no remata no estudo secundária e a Tambua. No, Matibia reconhece. Continua em estudo e a Universidade Tamba, Factores de Economia e Família. Yetina, 1992. Matibia Husikraya Tambua, Indonésia. Mai Timor. Yetimor, Matibia Halau Neplar, Hanessa. Konza. Careta, no toico sai sofrer, lori careta, hori sustenta, nia moris e serviço de sai janessa, nia carreira moris até nia takais. Matibia harini uma cain, nia tina em 1994, onde fém cabem Adelina da Costa, sira na rua Hamutu, os oa na Iwalu, o amane na Lima, no anfeto na Tolu. Matibian tem Matibian Hakoto Is e Hospital Guido Valadares Dili. E a Loron sexta-feira, madrugada, horas do Puida, de Minuto Tunulisihito. Dia 29 de novembro de 2024. Participa e luta. Libertação Nacional. Fidelis Esteban Serang Lai. Volve bem deles. Sassi, responsável, Kaisa BT Garuda, após o Ambucatoi. Sassi, sub Kaisa BT Garuda, Mama Rita, Bikiak, declarante, Ama Bere, Rodrigo Bikiak. Sassi, compatriota, Mat Seti. Matibene participação, e a luta, laia e maíra, maca, nega. Matibene envolvimento, e a luta,